Bem-vindo ao canal Astronomia Observacional. É um prazer tê-lo aqui. Se você está assistindo essa live ao vivo, comente, participe da live. Se você está assistindo a live gravada, comente também, que assim que possível eu irei responder aos seus comentários. Bem-vindo ao canal, já se inscreva caso não seja inscrito. Estamos aí chegando a 6 mil inscritos no canal, estou muito feliz. E pretendo fazer lives nas quintas-feiras às 19 horas. Então, se você ainda não tem anotado aí na sua agenda, lembre-se das nossas lives às quintas-feiras. Vamos lá para a live de hoje, muito importante, que é sobre o equinócio de outono. Você provavelmente ouviu falar na internet a respeito do equinócio de outono e ele ocorreu na quarta-feira, dia 20 de março, às meia-noite, 6 horário de Brasília. Então, hoje vamos falar sobre o que é o equinócio e também a respeito dos mitos, vários mitos interessantes, e vamos fazer uma simulação muito interessante no estelário em relação a esse fenômeno da natureza incrível. Bom, então você já percebe que temos aqui o nosso planeta girando em torno de sua estrela, em torno do Sol, e existem algumas datas importantes. As datas do dia 20 e 21 de março variam um pouquinho a cada ano. Depois temos 22 de junho, temos aí dia 23 de setembro, dia 21 de dezembro. E o que significa isso? Esses dias são dias importantes em relação às estações do ano. Então, observe que a eclíptica, que é o círculo que representa a projeção da Terra girando em torno do Sol, é um local muito importante ao qual a Terra está inclinada, e devido a essa inclinação e o movimento da Terra em torno do Sol, temos as estações do ano. E como a Terra está inclinada em torno do Sol, nesse movimento, a cada período existe uma diferença de incidência de raios solares no nosso planeta. A Terra não fica alinhadinha perfeitamente. Então, vamos chegando aí ao conceito nosso de hoje, que é o conceito de equinócio. Equinócio vem de dias e noites iguais. Então, no dia 20 de março, mais ou menos, o Sol cruza o Equador Celeste, indo do Hemisfério Celeste Sul para o Hemisfério Celeste Norte. E os raios solares, eles vão incidir diretamente no Equador Terrestre. Olha que importante, diretamente no Equador Terrestre. Então, você pode observar que existe a mesma incidência de raios solares no Hemisfério Sul e no Hemisfério Norte. Os dias e noites vão ser iguais nos dois hemisférios. Então, temos dias e noites iguais. Nesse dia 20 e 21 de março, cada ano varia um pouquinho, então temos o equinócio. Olha que interessante. Para nós, aqui do hemisfério sul, nesse momento temos o equinócio de outono. E para os moradores do hemisfério norte, esse é o equinócio de primavera. Muito interessante o nosso tema de hoje, equinócio. Com o passar dos dias, os dias vão diminuindo ou aumentando a incidência de raios solares devido à inclinação do nosso planeta em torno da eclíptica. Então, observe na simulação, por exemplo, nesse momento da simulação, o nosso hemisfério está recebendo pouca incidência de raios solares, estamos no inverno. Depois temos aí o equinócio de primavera. Depois recebe muita radiação solar, solstício de verão. E por fim, o que que vai acontecer conosco agora, que é o equinócio de outono, que começou nesse momento. E com o passar dos dias, a incidência de raios solares no nosso hemisfério vai diminuindo, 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 até chegarmos no dia 23, no dia 21 de março, que vai ser o nosso solstício de inverno. Depois,
a nossa primavera, verão e assim por diante. Então temos aqui o equinócio de setembro, muito importante também, que é o equinócio de primavera para nós e o equinócio de outono para o hemisfério norte. Então existe essa mudança muito interessante aqui no globo terrestre, a incidência de raios solares. E temos aqui solstício. Solstício vem de sol parado, é o dia mais grande do ano para o hemisfério que está recebendo maior incidência de raios solares. Então, por exemplo, na posição que temos aqui, é verão no hemisfério norte. É verão no hemisfério sul, desculpa. E no hemisfério norte é inverno, porque no hemisfério sul estamos recebendo maior incidência de raios solares do que no hemisfério norte neste dia, dia 21 de dezembro, mais ou menos. Quando você tem dia 21 de junho, é o contrário. Ao invés de ser verão no nosso hemisfério, vai ser inverno. Então, temos uma simulação muito importante das estações do ano. Infelizmente, muitos livros mostram errado o movimento da Terra em torno do Sol. Não é assim a nossa órbita tão achatada em torno do Sol. A órbita, ela é quase circular em torno da nossa querida estrela. Aí tem alguns mitos muito interessantes sobre o outono. O mito da romã, que é essa fruta. Então, a romã é outro fruto associado ao equinócio de outono por conta da mitologia grega. Então, reza o mito que foi o rapto de Perséfone, filha de Zeus, por Hades, que determinou o domínio da escuridão em metade do ano, e assim a natureza cíclica das estações. Interessante. A romã foi o fruto que Hades ofereceu a Perséfone. Ao comer alguns grãos, esta passou a pertencer-lhe. Então, a romã é um dos mitos associados ao equinócio de outono. Temos também o Festival da Lua Cheia. Chineses e vietnamitas celebram a lua cheia mais próxima do equinócio, associando-a à fertilidade e colheitas abundantes. No Festival da Lua Cheia, ainda hoje as famílias se reúnem à iluminação festiva pelas ruas e partilham-se os tradicionais mooncakes, bolos da lua. Muito legal também. Temos aí o coelho na lua, lá no Japão. Então é o Tsuki no Uzagi, né, o coelho na lua. Então, de acordo com a história, esse animal vive na lua e passa o tempo todo batendo uma massa feita de arroz chamada mochi. A massa batida gera uma farinha branca que dá origem à cor da lua. Esse mito marca a comemoração do festival de outono. Tsukimi, ou Otsukimi, significa observar a lua e é celebrado todo mês de setembro, desde o período da dinastia Heian. E também temos aí vários e vários outros mitos em relação ao equinócio de outono. Lá em Stonehenge, por exemplo, que era um calendário muito interessante aí com essas pedras, com certeza também tinha muita coisa legal em relação ao equinócio de outono, assim como aqui no Brasil, na nossa cultura indígena e outros povos também que cultuavam o equinócio de outono. Então existem várias e várias coisas muito legais e agora vamos fazer a simulação do equinócio de outono. Então aqui estou no Estelário, ao vivo. Então o horário aqui é dia 21 hoje de março, às 18h48. Eles estão um pouquinho atrasados, mas não tem problema. E eu vou fazer a simulação do equinócio justo no dia correto, que é o dia 20 de março, à meia-noite mais ou menos, meia-noite 6. Vamos ver o que que aconteceu no céu neste dia. Deixa eu colocar aqui. Então vai ser dia 20, 2024. 2024, o mês é março e
O dia é dia 20, às 0 horas e 6 minutos. 0 horas e 6 minutos, ok? Então, vamos dar uma olhada o que que acontece com o Sol nesse dia. Então, cadê o Sol? Eu vou diminuir aqui, eu vou encontrar o Sol. E vamos ver quanto tempo de insolação nós temos, né, no dia. Então, vamos lá para ponto cardeal leste. Aqui está ele. Ponto cardeal leste. E vamos tentar encontrar o horário que o sol nasce. Opa, aqui que legal. Então, o sol nasceu por volta, um pouquinho antes disso. Eu deixo o sol bem bonitinho aqui. Vamos ver a hora que o sol nasceu. Olha que legal, gente. O sol nasceu por volta das 6 horas e alguma coisa. 6 horas e pouquinhos minutos. Vou colocar aqui umas 6 horas e 14 minutos. Então, isso é que o Sol nasceu, ok? Então, se a gente dá uma olhada aqui do lado, você com certeza não vai enxergar direitinho. No estelário está escrito assim: nascer do Sol, 6 horas e 14, ocaso, 6 horas da tarde, 19, ou seja, praticamente 12 horas de dia. Então, se observarmos o sol durante o dia, neste dia, se deitarmos aqui no chão e observar o andar do sol durante o dia, você vai perceber que ele vai passar do ponto cardeal leste, exatamente ponto cardeal leste, para exatamente o ponto cardeal oeste, nesse dia de equinócio. Olha que legal. Então, ele vai chegar aqui exatamente no ponto cardeal oeste. Então, vamos chegar aqui no oeste. E você percebe que o Sol ele vai se pôr exatamente no oeste. Vamos só voltar um pouquinho para ver o Sol se pondo. Olha isso, gente. Praticamente no oeste, né? Bem pertinho. Agora, o que acontece? Com o passar dos dias, o Sol ele vai afastando dos pontos cardeais leste e oeste. Ele vai afastando e os dias vão ficando menores, porque estamos chegando na época do inverno aqui no nosso hemisfério. Então, os dias vão começar em breve a ficar menores. E isso faz com que o Sol ele mude a sua posição no horizonte com o passar dos dias. Então, vou colocar aqui a data, bonitinho aqui para gente. Então, 2024, 3, e aqui dia 21 de março, ok? Aí eu vou fazer o seguinte: dia 21 de março, às 18 horas, eu tenho o sol aqui. O sol já se pôs, então eu vou voltar um pouquinho mais cedo aqui, 18 horas. Vamos ver o que que vai acontecer. Às 18 horas e 15 minutos, mais ou menos, eu tenho o sol bem próximo do oeste. Com o passar dos dias, o Sol vai ficando cada vez mais longe do oeste e os dias vão ficando mais curtos. Você percebeu que o Sol já tinha se posto aquele horário, né? Então, olha, ele vai ficando cada vez mais longe do oeste. Deixa eu colocar aqui, bem próximo das 6 horas. Mais longe do oeste, mais longe.
mais longe, cada vez mais longe do oeste. Então os dias vão ficando cada vez mais curtos, mais curtos, mais curtos, até o dia máximo mesmo de distância do Sol ao horizonte, que nós temos aí o dia 21 de junho. No dia 21 de junho é o limite de distância oposta aqui no nascer ou ocaso do Sol, e depois ele começa a voltar. Esse é o dia mais curto do ano, e depois, olha que legal, o Sol vai voltando, os dias vão aumentando, até chegar ao dia 23 de setembro, mais ou menos, que vai ser exatamente no ponto cardeal leste, aqui, mais próximo aí do ponto cardeal leste, e depois ele vai fazendo esse movimento. Esse movimento de ida e volta dura um ano, é o ano das estações, até dia 21 de dezembro, que é o maior dia do ano. Olha que interessante isso. E depois, a partir do dia 21 de dezembro, ele volta novamente até dia 21 de março e assim por diante. Então é muito legal. Podemos fazer essa simulação para vários lugares do planeta. É uma coisa incrível, muito interessante, que eu gosto muito. Bom, gostaria que você comentasse aqui nesse vídeo o que que você achou a respeito do equinócio de outono e também quais outros temas que você gostaria que podemos falar aqui em nossas lives da quinta-feira. Tá joia? Então, um grande abraço e nos vemos aí em próximas oportunidades no canal Astronomia Observacional. Não esqueça de se inscrever no canal e nos vemos aí em próximos vídeos. Obrigado.